Esta é uma visão ideológica. Este professor é ideológico. Uh, isto não pode ter ideologia. Temos que tirar a ideologia do, das escolas. Não é? Afinal de contas, o que é ideologia? Né? Esse termo aí que é bastante utilizado uh, e, e com diferentes significações. Não é? Então, vamos dar uma olhada aqui nas diferentes abordagens não é? É, que alguns autores e personagens históricos trazem sobre este termo ideologia. Então, a primeira vez que surge uh, o termo ideologia é por, pelo filósofo Detat de Trás, que é um filósofo é, pouco conhecido, não é? mas que escreveu este livro Elementos da Ideologia, no início do século XIX. Na visão deste filósofo, o termo ideologia é a compreensão das ideias, não é? a relação das ideias com a natureza e com o corpo, um organismo vivo. Então, ele via a ideologia como uma ciência natural e a preocupação em compreender. A aquisição das ideias sobre a realidade. E, na visão dele, este seria uh, um capítulo da zoologia. Então, é claro aqui que é uma visão que não é mais utilizada, né? a, a, a ideologia não é mais vista como um capítulo da zoologia, uh, mas essa é a primeira vez que aparece. Posteriormente, Napoleão Bonaparte, uh, ao tratar desse personagem, desse filósofo, ele fala, ele usa o termo numa outra acepção. Né? Ele diz que ideólogo né? é, são aqueles que uh, são aqueles metafísicos que fazem abstração da realidade e vivem em um mundo especulativo. Né? Então, ele traz uma versão diferente desse termo ideologia Napoleão Bonaparte não era um estudioso, era um agente político, mas trata desse filósofo como ideólogo. Bom, aqui posteriormente uh, o Auguste Comte, né, que é grande personagem da uh, do início aí do, do positivismo, né, embora exista mais de um positivismo, né. Então, existem muitos positivismos, mas aqui ele traz um pouco mais de rigor para esse, esse conceito de ideologia. Ele diz que, que a ideologia estuda a formação das ideias a partir da observação das relações entre o corpo humano e o ambiente, tomando de partida as sensações. Ele diz também que ideologias são ideias de uma época. E também uma opinião geral e elaboração teórica de pensadores de uma época. Então aqui eu tenho vários elementos, na verdade, né? desde a compreensão e a observação das ideias, junto com o ambiente e com o corpo, e também a teoria. Bom, é... o Augusto Comte inaugura o, o positivismo, né? mas existem muitos positivismos, né? posteriormente. É, a visão positivista sobre uh, ideologia é um conjunto de ideias para explicar os fenômenos naturais e humanos. Né? Então, as explicações desses fenômenos são as ideologias. Nessa medida, a ideologia é também uma compreensão teórica, é? que estava presente ali também um pouco no conto, né? uma uh, organização sistemática. De, de conhecimentos e de pensamentos, uh, se afastando da metafísica, não é? uh, desde de elementos mais gerais até a fenômenos uh, menos gerais, né? Então uma sistematização de, de explicações e uma sistematização científica, não é, uh, dessas visões do mundo né, dessas opiniões. tá Então isso é ideologia na visão positivista. E nesse mesmo sentido, né, eu consigo separar uh, a ideologia do, do ponto de vista teórico e do ponto de vista prático. Então, ao organizar sistematicamente, de forma hierárquica um conjunto de ideias, interpretações sobre a realidade, Seria um aspecto da ideologia, e outro seria ah, em termos práticos, fazer algo, né determinadas regras, valores e princípios que têm relação com a teoria. Certo? Então, essa seria a visão é, positivista do que, que é ideologia. Bom, é, o Marx é um outro autor que ele usa o termo ideologia, tá? e ele usa é, várias vezes esse termo ele usa mais de uma vez esse termo com diferentes compreensões não é uh, ele usa no sentido de algo não científico metafísico tá uh, ele usa no sentido de uma compreensão idealista ou seja uh, uh, ter as ideias como algo real. Não é? ah, diferentemente do empirismo, que tem o fato como algo real, não é? o idealista ele teria as ideias como algo real. E na visão do Marx, que o pensamento do Marx é um pouco mais complexo, né? tem um vídeo para tratar sobre a filosofia do Marx, que eu vou deixar como recomendação. Não é? ah, mas assim, o centro, na verdade, da visão do Marx sobre ideologia, que ele usa, no sentido uh, diferenciado um pouco e relativamente pejorativo, né? é, né, uh, uma falsa compreensão da realidade, né? uh, e mais do que isso, é né? uma tentativa de é, naturalizar determinada ordem. Então, o Marx, é, especificamente, ele enxerga um mundo é, em luta de classes, em que uma classe explora a outra, não né? e na medida em que eu naturalizo essa exploração, o que eu naturalizo essa determinada uh, relação uh, e social e condição social, eu estou fazendo ideologia. Ou seja, a ideologia seria uma, um ocultamento da realidade que legitima as condições sociais de exploração, né? que são tidas e vistas, absorvidas, justificadas e explicadas como justas e verdadeiras. Tá? Uma naturalização da ordem. E também, né, uma visão de que essas ideias são independentes da realidade histórica e social, né? que é um pouco mais sofisticado, mas vamos lá, por exemplo né, quando eu digo que é rico, não é quem trabalhou muito é? e é pobre quem é vagabundo? Não é? essa é uma visão ideológica na né? visão do, do Marx né porque eu estou naturalizando e justificando uma ordem social né? quando eu digo que a minha visão não né? é sobre isso sobre essa realidade né? é neutra eu estou naturalizando não é uma ordem social e dizendo que as minhas ideias não né? são separadas do, do real né algo que não faz sentido na visão dialética não é então as ideias na visão do marx né nas ideias nessas né? ideias né o mercado se autorregula. Né? é uma ideia que tem por trás uma naturalização do mercado para dizer que o capitalismo é bom e justo certo e é como se isso não tivesse é, um, condições históricas e condições sociais impregnadas né então essa compreensão da realidade já tem uma né, é, ideologia na visão do Marx, tá? Então, na medida em que eu digo que é, o mercado se autorregula, tá? eu estou dizendo que o capitalismo é perfeito. Portanto, estou tomando as ideias como independentes da realidade histórica social. Estou naturalizando essa ordem, né? é, E, portanto, é, essa seria uma visão ideológica, tá? É, então, assim, na visão do Marx, uma inversão entre as relações entre as ideias e o real. Na visão do Marx, as ideias vêm do real, né? as ideias não são independentes das condições históricas e sociais. Tá? Bom, para Durkheim, né, que também é outro sociólogo importante, ele tem uma visão que é uma visão que é comumente utilizada: né? que, olha, o cientista ele tem que separar o um objeto de estudo, é né, E o próprio cientista, o próprio pensador, na medida em que eu não separo, né, o pensador da do objeto que seria a ciência, isto é uma ideologia, né? Então a ideologia seria algo não científico, algo pré científico né? Que tem preconceitos, uma noção vulgar, né? Uma visão subjetiva, tradicional, uma invenção, né? Então, essa visão que estava lá presente também, mais ou menos, assim, parecida do Napoleão, né? metafísica, né? não científica, que é muito utilizada também nesse sentido, né, de visão ideológica, é a visão aqui do, do Durkheim né? sobre ideologia. Outro autor também, que é um marxista, né, que não apenas autor, mas também um, um, um ator político, né, é o Vladimir Lenin ele fala que uh, ele não tem uma visão no um, um sentido pejorativo que tem o Marx sobre ideologia. Né? Ele diz que, bom, a ideologia tem uma concepção vinculada né, a, a interesses de determinada classe. Então, se eu digo que uh, uh, o capitalismo é justo, ou que uh, o Estado... Né, é, atrapalha. É claro que isso é uma visão ideológica, né, que tem interesses de determinada classe, né, Nessa visão, né? então existe uma ideologia burguesa, né? Que é uma ideologia vinculada aos interesses do, dos capitalistas, não é? Na visão do Lênin, e existe uma ideologia proletária, não é? Uma ideologia vinculada aos interesses dos trabalhadores, é? Então a ideologia é uma doutrina sobre a realidade social né, que tem vinculação com a classe social, com a origem social. Tá? Bom, é, Outro autor aqui também né, que fala sobre ideologia, é, o Karl uh, Mannheim, né, uh, ele escreveu o um livro chamado Ideologia e Utopia. Ele diz o seguinte, olha, existe a ideologia, tá, que é um conjunto de ideias, de representações, de corpo explicativo, de teorização, que visa uh, legitimar ou estabilizar uma determinada ordem social com caráter conservador, certo? Então, parecido com a visão do que o Marx tem sobre ideologia, não é? o Marx chama isso aqui de ideologia, é uma naturalização da realidade, da ordem social uh, exploradora, mas é? e, e, e com caráter de manter essa visão. Sabe? Quem é rico é porque trabalhou, quem é pobre é porque é vagabundo. É? Essa é uma, é uma visão, nesse sentido, que legitima essa determinada ordem social. E existe a utopia, na visão desse autor. A utopia seriam ideias que, que buscam alterar essa realidade, é? uma negação dessa ordem, uma visão. Crítica, uma ruptura, certo? Bom, e ainda, na visão deste autor, existe é, uma, a, a ideologia total, que seria a junção dessas duas. Né? A ideologia conservadora e a ideologia utópica formam o todo da a, ideologia, que tem um pouco parecência aqui com o Lenin, né? de que existe uma ideologia burguesa e existe uma ideologia proletária, certo? Então essa é a visão do Karl Mannheim. Bom, então assim, né? Esse termo ele é utilizado de diferentes formas, né? Tá claro. E não apenas no sentido vulgar ou coloquial, mas também pelos autores, né? Pelas compreensões é, sociológicas e filosóficas, tá? Uh, e assim então né, quando dizem né, ah, eu quero uma ciência é, não ideológica ou este professor é ideológico eu tô utilizando determinada compreensão do que é ideologia né? quando eu estou dizendo que existem grandes ideologias que estão as teorias eu estou dizendo outra compreensão da ideologia né? então existem muitas formas de entender uh, como que eu acho a mais adequada né? uh, o termo mais correto que eu acho né, mais assim não que exista correto né mas enfim o que eu acho como eu utilizo o termo ideologia não é para mim ideologia existem grandes grupos ideológicos né? que constituem é, teoria inclusive não é mas que tem normas tem preceitos é? tem uma estruturação de valores né tem representações explicativas corpo explicativo núcleos explicativos Lógica própria, não é? É um conjunto de lógicas que orienta a conduta, que orienta o que fazer, o que não fazer, não é? que tem explicação sobre a realidade social, não é? É, que pode ser uma, pode ser outra, dependendo da ideologia, não é? é rico quem trabalha ou é rico quem nunca trabalhou não é? e é pobre quem trabalha, são ideologias diferentes, não é Formas de compreender e de explicar isso tudo, né? de ver a vida, de ver as relações sociais, né? de organizar esses pensamentos ao longo do tempo, né? de prescrever caminhos para a sociedade, né? de teorizar, de explicar a realidade social. Né? Então, nessa visão aqui de que ideologias são grandes visões de mundo, né? que tem. Uma parte que é normativa que é explicativa e que é valorativa não é mas sobretudo que conformam valores e formas de organizar o pensamento né? e a conduta certo existem uh, grandes corpos ideológicos uh, que não são constituídos por pessoas únicas são constituídos constituídas ao longo dos séculos né? por vários autores e pessoas práticas como Napoleão como outros tantos né? como enfim é, o Hitler como o Vargas que tinham ideologias certo é, é, mas que também vinham trazendo outros um conjunto de ideias e de valores né então eu fiz um outro material que fala sobre as principais ideologias né? Nesse, nessa acepção do termo, certo então o conservadorismo é uma grande ideologia que, tem, que é secular que tem várias vários tipos de conservadorismo o paleoconservadorismo o neoconservadorismo o novo conservadorismo o reacionarismo o fascismo certo o liberalismo é outra grande ideologia não é quer dizer aí, então não é no sentido de que ideológico não é teórico não é científico na ideologia nessa excepção... Tem teoria também, né? que é mais próximo da visão positivista, certo? Tem prática, tem teoria, tem norma, tem valor. Uh, então, e, e existem muitos liberalismos, tem o liberalismo clássico, tem o liberalismo, né, o, o, o neoliberalismo, tem o libertarianismo, né? enfim, tem o social-liberalismo, tem progressismo, não é? tem o socialismo, tem anarquismo, que são ideologias, são formas de compreender a realidade, são explicações cognitivas, são organizações do pensamento. Tem o desenvolvimentismo, né, que se refere mais a práticas, na verdade, mais do que teorias, são práticas políticas para a sociedade. Não é? Então, essas são as principais ideologias. Não é? Então, eu acho uma aberração é? alguém falar que uh, eu, não, eu quero que este professor é ideológico, né? Nessa acepção não existe nada que seja não ideológico, né? porque tudo tem uma sistematização de ideias, um corpo explicativo, representações, conceitos, valores, né? tudo tem ideologia. Né? A teoria tem ideologia, a ciência tem ideologia, os sacerdotes têm ideologia, os autores têm ideologia, os livros têm ideologia, os professores têm ideologia, os alunos têm ideologia, certo? A questão é compreender que ideologia é né? e também, né, preferencialmente, não ter preconceitos com relação a ideologias. Quer dizer, o mundo é complexo, né? a realidade é complexa, não existe uma explicação para a realidade, existem muitas explicações para a realidade, existem muitas formas de compreender a realidade, existem muitas formas de entender o que é certo e o que é errado, isso é constituído ao longo dos séculos e são as nossas uh, ideologias, tá bom? Então aí, algumas das referências, embora tenha outras, que eu uh, usei mais diretamente para esse material.